Capítulo 565, Tirano Alexander. Depois de um momento de silêncio, o pub voltou a ficar barulhento. O álcool poderia fazer esses agricultores esquecerem suas preocupações temporariamente. Mesmo que eles estivessem preocupados com a notícia de que Babel poderia trazê-los, e eles só tinham algumas moedas de cobre em seus bolsos, eles não se importavam em beber 1 litro de cerveja para relaxar. A única garçonete, Jenny, e a gorda dona do pub andavam por ali e serviam a essas pessoas a cerveja de baixa qualidade. Enquanto essas duas mulheres de aparência mediana com bundas gordas estavam andando por aí, um homem estendeu a mão e apertou levemente a bunda de Jenny, e essa gordinha com sardas no rosto gritou exageradamente, fazendo todos rirem. Este era um pub padrão em uma cidade de agricultores, e este foi um dia típico aqui. Algumas pessoas não conseguiam conter a curiosidade e espiavam os 5 estranhos. Claro, eles queriam ver a linda e pura garota que veio com eles. Essa garota era tão linda que parecia uma deusa, e esses homens que estavam na faixa dos 40 e 50 anos coravam quando olhavam para ela. Sua beleza estava além de sua imaginação, e eles nem ousavam ter pensamentos sujos ao olhar para ela. Comparado a ela, a esposa do Senhor Babel, que era a mulher dos sonhos de muitos homens nesta cidade, parecia mais feia do que nunca. As pessoas conversavam entre si e se perguntavam sobre os tatus dessas 5 pessoas, mas não ousavam andar e conversar. Interessante. Eu gosto dessa atmosfera. Faye se sentou ao lado da janela e olhou para o céu noturno onde as estrelas brilhavam. A atmosfera levemente caótica lembrava sua vida anterior. Quando ele estava na universidade, depois de jogar no cibercafé, ele e seus amigos iam a alguns restaurantes à beira da estrada às 12 horas da madrugada para relaxar. Por alguma razão, Faye sentiu que ele estava se tornando cada vez mais nostálgico. Talvez fosse porque ele estava gradualmente se tornando parte deste mundo, e sua memória de sua vida anterior estava desaparecendo. Ele instintivamente queria manter um pouco disso. Angela nunca havia estado em tal ambiente antes, mas ela não odiava isso. As duas coisas que a estavam repelindo eram o cheiro forte do tabaco e dos pés fedorentos. Ela se inclinou contra Faye apertado mais, e ela enrugou o nariz instintivamente. Seu charme era inegável. Seu movimento subconsciente instantaneamente fez com que os homens que estavam sentados próximos a eles apagassem seus cigarros e colocassem os pés de volta em suas velhas botas. Torre sentou-se à esquerda de Faye. Ele se sentou um pouco mais para trás e observou todos no bar, julgando se eram perigosos ou não. Mesmo as prostitutas magras e pobres que só tinham algumas peças de roupa e tentavam obter clientes eram inspecionadas. Embora Torre soubesse que o rei era poderoso, e provavelmente ninguém nesta cidade poderia ameaçá-lo, como guarda, seu instinto e seu hábito o tornaram altamente consciente. Jessie e Alan estavam sentados no lado oposto da mesa. Jessie nasceu em um bairro pobre e sua vida no santuário do traje negro era simples e ascética. Portanto, ele se acostumou a esse pequeno pub rapidamente. Ele sentou-se lá em silêncio e até chamou a gordinha garçonete Jenny para pedir um prato de feijões cozidos em água salgada, 1 litro de cerveja amarga e alguns pedaços de pão integral local. Neste momento, a porta de madeira do pub foi aberta. Todos viraram a cabeça e viram uma figura arrogante. Ele tinha mais de 2 metros de altura, careca e usava 2 pulseiras de metal. Depois ele olhou ao redor com um sorriso orgulhoso no rosto. Ficou claro que ele estava satisfeito com o fato de que todos no pub pararam de falar quando ele fez sua aparição. Então, ele se virou e deu um sorriso lisonjeiro, dobrando as costas e fazendo um gesto respeitoso. Então, um homem magro e pálido de meia-idade entrou. Ele estava vestindo um manto elegante. Ao lado dele, havia uma mulher de meia-idade pendurada nos braços. Essa mulher usava 1 tonelada de maquiagem. Ela não era feia e tinha um corpo voluptuoso, mas a idade dela a fazia parecer um pouco inchada. Além disso, ela estava usando 1 tonelada de joias. Mesmo que fosse elegante, parecia um pouco vulgar.
Assim que essas pessoas entraram no pub, um olhar de nojo apareceu em seu rosto. Os dois tiraram um pano branco para cobrir os narizes, claramente descontentes com a qualidade do ar lá. Esse homem magro e pálido de meia-idade era o Sr. Babel, o governante da cidade e o único nobre em volta. Ele poderia determinar o destino de cada pessoa na cidade. Ele era um pouco nobre no antigo reino de Blackstone, e seu título foi mantido depois que o reino foi recompensado a Chambord. A mulher ao lado dele era sua esposa, Kelly, e o maldoso homem careca era seu guarda, Derek. Tenho certeza que todos vocês sabem o motivo de você estar aqui. A primavera está prestes a chegar, então, de acordo com a tradição da nossa cidade, vamos distribuir o contrato de arrendamento de terras amanhã e vender as sementes também. Como você sabe, todo o reino Blackstone foi dado como recompensa ao rei Alexander, sua majestade de Chambord. Portanto, as regras anteriores estão mudando. Depois que ele caminhou lentamente até a mesa no centro do pub, que parecia mais limpo, a garçonete Jenny rapidamente correu e limpou a mesa ainda mais. Então, a dama, Kelly, beliscou o nariz e sentou-se. No entanto, o Sr. Babel continuou em pé. Em um tom calmo, mas determinado, ele olhou em volta e anunciou: de acordo com as novas leis criadas pelo rei Alexander, Sua Majestade, o imposto vai aumentar para o próximo ano. Há o imposto semente, o imposto sobre a justiça e o imposto sobre a guerra. Cada imposto é uma moeda de prata e será baseado na contagem da cabeça. Antes que Babel pudesse terminar, as pessoas no centro começaram a gritar: Deus! Mais 3 impostos. Ainda poderemos viver. Uma moeda de prata por imposto por pessoa. Depois de trabalhar duro por um ano inteiro, só posso ganhar de 5 a 6 moedas de prata. Isso não é suficiente para os impostos. O que devemos comer? O que podemos usar então? Droga! Rei Alexander de Chambord. Ele está tentando nos matar. Droga! Nós não podemos mais viver. Imposto de justiça. Imposto de guerra? Não há justiça. Não há guerras por aqui. Não poderíamos comprar comida, mas precisamos pagar por guerras? Apenas deixe os inimigos de Jax virem aqui. Até lá, poderíamos ter algum dinheiro sobrando para comida. Alexander Tirano. Te odeio. Embora esses agricultores estivessem acostumados a ficar desapontados uma vez por ano e soubessem que os nobres não parariam de obter riqueza deles, os novos impostos colocavam um fardo pesado em suas mentes e não conseguiam conter sua raiva. Instantaneamente, o pub ficou caótico e os fazendeiros ficaram enfurecidos. Quando Angela e o outro olharam para ele com surpresa, Faye deu de ombros e disse: Não olhe para mim. Eu nunca dei tal ordem. Eu não acho que o tio Bastibrook fizeram algo assim. Acalme-se. Calma. O Sr. Babel bateu na mesa com força. Aquele guarda duro e calvo olhou em volta, e os nós dos seus dedos fizeram uma série de ruídos de estalo. Então, ele bateu com o punho contra a viga de madeira central, fazendo com que a poeira no teto caísse. Sua presença feroz imediatamente assustou os fazendeiros, deixando-os muito quietos. Eles não tinham poder e influência. Exceto por ficar com raiva, eles não podiam fazer mais nada. Você precisa saber que o rei Alexander, Sua Majestade, está lutando com os inimigos de Jax na linha de frente. Ele está protegendo o Império. Precisamos contribuir o máximo que pudermos. Se os militares não conseguirem fundos suficientes, o Império pode ser conquistado. As lâminas dos não são fáceis de conversar. Eles vão matar todos os homens e atacar todas as mulheres. Esta cidade seria transformada em um inferno. Portanto, você precisa pagar os impostos. Babel fez uma pausa por um segundo depois de ver que suas palavras assustaram esses agricultores e extinguiram sua vontade de rebelião. Ele assentiu e continuou: exceto pelos impostos, o custo do aluguel da terra aumentará 3 vezes. Além disso, o preço das sementes também aumentará 3 vezes. Vocês todos precisam pagar em 10 dias.
Se você não conseguir, você não receberá sementes e terras este ano. Antes que ele pudesse terminar, o bar ficou barulhento novamente. O que? Isso é impossível. Nós não temos tanto dinheiro. Como? Nenhum de nós pode. Tirano. Aquele tirano. Quem vai vir e nos salvar? Nós preferimos ser governados pela família real do reino de Blackstone. Este maldito rei de Chambord. Ele não se importa com nossas vidas. Chute o povo de Chambord para fora. Alexander é um vampiro. Ele é um demônio ganancioso. Chambordianos. Saia de Quilum e do reino de Blackstone. As pessoas iradas derrubaram as mesas, e algumas delas até quebraram as taças de metal. Os xingamentos e gritos quase destruíram o telhado. A atmosfera no bar era intensa. Qualquer coisa pode provocar uma explosão. O que Babel disse passou pela linha de fundo. Se tudo foi calculado de acordo com o que ele disse, então ninguém nesta cidade poderia comprar plantações na próxima primavera. Eu sou empático com a situação, mas não consegui fazer nada. Estas são as ordens do rei Alexander de Chambord. Ninguém pode ir contra isso. Babel intencionalmente jogou todas as culpas em Chambord, e a multidão enfurecida começou a cantar coisas como Alexandre é um demônio. Torres imediatamente se levantou e pegou seu arco. No entanto, Fei assinou com a cabeça e sinalizou o guarda para se sentar. Ficou claro que o rei percebeu alguma coisa. Nesse momento, um jovem de repente se levantou e refutou: "Você está mentindo. Rei Alexander, Sua Majestade nunca deu tais ordens."